Fala pessoal, eu sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Shake Trades e para vocês aí do YouTube. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal aí. E você que é novo aí, tem uma playlist aí na descrição dos vídeos. Você que está chegando agora no mercado, eu tenho uns vídeos aí para iniciantes, umas playlists legais aí iniciantes. É, que para iniciantes. Para se é muito curso de trade aí, tá? Você não precisa gastar dinheiro com curso, nada, coisa básica, aí tem tudo aí, tá pessoal? É, o membros aí, a galera do Seja Membros aí também, um recado aí pra vocês. Bom, vou fazer um sorteio, acho que nesse mês ali, o próximo ali, eu já vou fazer um sorteio legal de conta de tudo. Quem tiver já nesse no próximo mês aí já, já vai concorrer, tá? E presencial, tá? Presencial, Campo Grande, tá? Eu vou abrir as inscrições essa semana. Tá, vou abrir essas inscrições essa semana, é, para você ficar atento aí é, e garantir sua vaga, é, a gente vai deixar lá no, no link na bio da Bill, do Instagram, arroba Instagram, a gente vai deixar lá o link, entra lá, pega as informações, vamos disponibilizar, vou avisar antes aqui, vou disponibilizar o, o, o link lá para vocês entrarem e garantirem a vaga de vocês, Tá? são vagas limitadas, infelizmente não vamos ter condição de fazer muito, muitos outros presenciais, tá? Foi atendendo a pedidos de vocês, a gente nem ia fazer agora, mas a galera estava pedindo, então vamos fazer isso aí, vai ser top pra caramba, tá? Só que é infelizmente vagas limitadas aí a gente, tá vendo aí se consegue fazer mais alguma coisa, mas é, é não, não dá no, no dia não dá, tá? É, tá muito restrito. E tá, tem que cumprir um monte de protocolo. Então não dá, tá pessoal? Então quem quiser, só para quem quiser, vai lá no Instagram e entra lá. Mas ó, só pra quem quiser, tá pessoal? Lá eu só vou disponibilizar mesmo. Não vai ter conteúdo, nada. Lá é só pra o pessoal que tá ali no. Tá indo pro presencial, tá? Vou ter os últimos Scalpers lá. A gente vai encontrar a galera toda. Tá vindo aí também. Pra encontrar nesse presencial. Então vai vir uma galera bem legal aí. É uma oportunidade de vocês também conhecerem os traders já que estão no mercado, já estão vivendo isso aqui, já estão em outra, em outra em outro nível tal, é interessante aí para vocês interagirem com pessoas que ganham dinheiro no mercado. É, vamos observar como que foi o mercado hoje aqui. Tá? Hoje aqui o mercadinho aqui, a gente começou aqui com uma venda, né? a gente fez uma venda, bolso, comprou com alvo aqui. Tá? Comprou com o alvo aqui. Deu nosso alvo, tá? E depois a gente fez uma, uma compra aqui, um stop e uma compra até o nosso alvo lá em cima, tá? Esse foi nosso trade. Mercado rompeu tendência, vai com o preço, não pede, não pergunta nada, só vai com o preço e vem buscar. O primeiro ponto, ele não, não voltando desse ponto, você só segue a tendência dele. Foi o que ele que ele permaneceu aqui na parte da tarde aqui. Que, que a gente tem aí para amanhã nesse preço aqui? Aqui é a seguinte situação, pessoal. Ele pode voltar aqui nessa região aqui e romper esse fundo, né? Trabalhar um pouco aqui, romper esse fundo e vir buscar esse ponto aqui. Trabalhar nessa região aqui tá. Aqui ele pode fazer uma correçãozinha, tá? Algo nesse sentido. Ele pode descer também de uma vez aqui, ó. É, testar aqui, voltar um pouco aqui, tá? Peraí, deixa eu apagar isso aqui. Ele pode testar aqui, voltar um pouco aqui, testar nesse meio aqui, trabalhar aqui nessa região, voltar aqui, aqui ele faz uma correção, tá? Passou desse ponto a gente vai direto com ele, tá? Passou desse ponto vai direto com ele. É, se você aguardar ele testar aqui, testou aqui, tá? Não rompeu, na volta aqui a gente pode pegar uma compra até aqui nesse ponto aqui, tá? Se ele decidir romper esse ponto aqui basicamente isso aí para o índice vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui pessoal o que, que a gente teve aqui é, o preço abriu ele abriu deu uma testadinha para cima aqui ó não ele deu, ele abriu testou um pouquinho para baixo testou para cima a gente fez uma compra aqui voltou virado no preço na venda tá e veio buscar essa região aqui tá fez um tradezinho aqui tá depois a gente fez mais uma venda aqui nesse ponto alvo, tá? E aí é aquele negócio: chega no, no suporte, tá? Ele faz um pullbackzão e continuou a queda. Enquanto ele não rompesse a, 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 ten, a linha de tendência, a gente seguia com o preço aqui, bateu o nosso alvo. Já deixado um alvo pessoal aqui, ó. Bateu o nosso alvo aqui, tá? cravou nosso alvo lá, tá? quem segurou até o final, né, conseguiu pegar tudo. Eu desculpa. ver o nosso alvo aqui, ó. Desculpa, desculpa. É esse ponto aqui, ó. Bateu nosso alvo aqui, depois ele fez a correção. E o que temos para amanhã aqui no nesse dólar. No dólar é o seguinte, para amanhã aqui, ó, passou desse ponto aqui, ó, a gente tem uma venda, tá? Para esse pode dar uma testadinha que ele pode trabalhar aqui nessa região um pouco, tá? Trabalhar nessa região, vim buscar esse ponto, tá? e Voltar, ele pode voltar aqui ah, Ele pode ultrapassar aqui um pouco mais Assustar o pessoal aqui Se ele voltar daqui A gente volta com ele tá Pode continuar a tendência de baixo Ou vir até aqui Não ultrapassando esse ponto Ele pode voltar e ficar no movimento de fraqueza tá? Caracter Meio característico do, do dólar Ou Ele Ele chega nesse ponto aqui né? Testa esse ponto aqui Tá, trabalha aqui ó ele passando esse ponto aqui ó essa linha aqui ó tem uma linhazinha aqui a vermelha ele passando essa linhazinha vermelha a gente vai buscar uma altazinha aqui com ele aqui tá ele vai trabalhar aqui mais ou menos tá aí pode estar tá buscando aqui uma alta ali tá é uma possibilidade tá essa possibilidade que a gente tem pro o dólar o a gente tava aqui na, no ponto de decisão tá no ponto de decisão aqui ó nesse ponto para cima ele reverte a, a operação nesse ponto para baixo nesse ponto para baixo a gente segue a tendência e que a gente tem uma consolidação tá bom tem essa consolidação e até ele tomar essa, essa decisão aí ele pode ficar trabalhando nessa região tá para tomar um, uma, uma decisão aqui para onde ele vai tá ele pode ficar acumulando aqui entre esses dois essas duas linhas roxas aqui tá bom é isso aí pessoal. O mercado foi legal hoje. Quem tem paciência é o que eu falo. É paciência, pega o, o sentido do preço. Não adianta depois que o gráfico passa, tá? Você tem que ver isso antes. Quem está na sala com a gente ali, tem muita gente iniciante chegando. Para vocês que estão chegando iniciante, estão entrando em AD, assista os últimos cinco vídeos. Inclusive eu direciono para os, os vídeos mais importantes que vocês têm que estudar para vocês entenderem a noção de gerenciamento também, os planos tal, tá? operar com um gerenciamento plano, muda o seu resultado no final, tá? E evita de você tomar decisão sem sentido, é, e não entender o porquê do ganho, o porquê da perda, tá? Então é interessante a gente, a gente entender tudo isso antes de estar tá operando. E é isso aí, pessoal. É, atenção aí para quem vai no presencial mesmo, tá? É eu vou abrir, acho que quarta ou quinta-feira, não sei ainda, eu vou avisando vocês. A gente abre as inscrições. Então fiquem prontos, tá? Estejam sempre prontos que se vocês quiserem ficar, eu vou avisar antes. Aviso no Instagram, aviso aqui no YouTube, qualquer coisa. E, e estejam lá no grupo lá se quiser participar, tá? Não depois para não ficar depois é às vezes me cobrando uma coisa que eu não tenho não tenho domínio sobre essas coisas, tá bom? Galera, um abraço para vocês, sucesso para todo mundo. Tamo junto e até a próxima. E espero ver vocês aí em Campo Grande, todo mundo aí junto aí pra gente pra gente encontrar e, e fazer desse presencial, um presencial de virada para todo mundo, tá bom? Um abraço, pessoal. Até a próxima.